tá perto. Tô doido para Deixa eu escorrer porque eu tô sem água ainda. Liga para a Defesa Civil para reportar, pois a Defesa Civil pode... Aqui, ó, só um pequeno estrago. Rapaz, cabeçado, o carro tava só pegou o condutor. Bateu só aqui, aquela ferrozão caiu e ficou o carro.